E agora, Feminíssima, chega aqui na Fino Trato. E hoje nós vamos falar de uma cor em especial que está entrando com tudo nesse outono e inverno. Ela teve um retorno triunfal, que é o Camel. Ele vai... Aqui nós temos várias peças nessa tonalidade, assim, dentro dessa tonalidade. E as pessoas não sabem muito bem como combinar, não é, gurias? Mas ele fica lindo com preto, assim como... Essa t-shirt com essa calça da mãe tá linda também. Tá linda, né? Tá maravilhosa. Não. Essa t-shirt da Banabana, ela faz em preto também, a gente tem em preto. E ela é bem aquele tom mesmo. Ela é toda de suede, lindíssima essa peça. Não, e ficou bárbara com preto, não é, Janaína? Se colocasse uma calça branca ou uma calça jeans, ia ficar maravilhoso. Nossa, também, com branco, não é? Fica demais, Eu gente. Amo com branco. Bom, a gente separou algumas peças que entram nessas tonalidades, como... Essa blusa aqui, que é quase um moletomzinho, quase né? Quase um moletomzinho com essa telinha no braço, que eu acho um charme. Hoje a gente também vai dar preço, Marcela. Podemos, né? Essa t-shirt, quanto que ela é? 159. Tá, e ela tem no camel e... E no preto, com os detalhes na frente em não, camel. Ela é incrível, não é? Nós temos ela aqui também. A mão, hein, Janaína? Tudo na mão. Olha aqui, gente. Linda, gente. Bárbara. Aí tu vê que a golinha dela fina, é não plana. É? Verdade. Bom, este aqui que a gente mostrou. Esse aqui, gente, é R$229. Ele tem. Ele aqui é luxo, ele é todo né? com detalhe também, pedraria, ó. E ele tem uma telinha que deixou pra mostrar. E os punhos em fio de seda. Bárbara. Bárbara. Legal. Bom, essas duas calças aqui, elas são... Vocês não têm noção o que esta calça veste. Ela tem bastante elastano, ela é super bastante, confortável. Bastante, eu tenho uma preta dessa e ela é, assim, maravilhosa. Essa né? calça aqui, gente, é R$239,90. Super também. Bom o preço, não é? Bem acessível. E daí, pra fechar com ela, essa malha aqui maravilhosa. Tu viu que isso aqui é uma aplicação que tem em cima do tecido. Sim, é tipo um bordado, não é? Lindíssimo. E o tom dele também. Não, imaginem essa. Essa aqui, ó, com essa calça da Janaína. Que linda, show, né? Que linda. Ou até com essa de jeans da Marcela, ia ficar maravilhosa. Bom, olhem o que é essa mistura aqui do camel com essas toda outras cores. Toda em fio de lurex, show, né? Tu vê quanta cor essa que é. É maravilhosa. E ela traz uma tendência muito forte agora do inverno, que são as listras em tamanhos diferentes na mesma peça. Que fica super alinhado, não é? E lurex também. E R$139,90 essa peça. Sim, cara, um preço bem acessível. Não acredito. Tem o vestidinho tem dela vestidinho, aqui também. Não é? Que, é? Que também tem o detalhe nas costas. O vestidinho é R$189. Lindo. Ele é tudo forrado. Olhem que bárbaro esse casaco aqui. Ah, e esse blazer tem todo. Com essa blusa. Maravilhoso. Não, esse blazer é maravilhoso. Um corte, um caimento, né, e gente? Ele já tem aquele comprimento um pouquinho mais longo. Mais alongado. Sim, que tá então, super em alta, né? Dá uma esquentadinha nele pra gente mostrar o comprimento. Uma peça muito bacana, ele uma cor que forradinho eu... também. Não, e uma cor que vai com tudo. Vai com e outra cor que eu adoro também é, com... é o verde, eu ia falar, o verde cara, militar, fica maravilhoso. Maravilhoso. Lindo, gente, eu adoro ele. Bom, esse aí é aquele casaquinho esse também. Esse aquele jogar... que a gente tem que ter, né? Meia estação. Esse casaco e pra um dia como 129, hoje, tá? Sério? Pra sério. Um dia como hoje, pra tu colocar com uma regatinha, ele é perfeito, não é? Perfeito. Ó, mas ele é amanhã e a tarde. 129. É, 129. Só tem nessa cor? Agora só nessa cor, mas a gente vai receber ele em rosinha e preto. Bom, este aqui também, esse vestidinho. Esse que linda também essa estampa, traz. Adoro. Linda. Todos nos tons de camel também. Lindo, né? Também. Fica olha com esse blazer. Olha com esse blazer. Show. Linda. Deixa eu ver o precinho desse aqui pra dizer. 219. Também super bom. E aqui pra finalizar... Nós temos este conjunto, essa calça maravilhosa. Toda em suede. Linda. Flare, gente. Não, e olhem o que é essa blusa. Essa blusa nós temos nessa cor, temos em preta também. Esse detalhe na manga, tá lindo linda, também. Incrível. É, uma... é um básico mais arrumado, é, pois não é? É, é um básico não tão básico. E essa aqui, assim. Quanto, Marcela? Essa aqui, gente, 149. Muito bom, não é? Não dá pra perder. Ótimo, e pra quem ainda não conhece a Fino Trato, vocês têm o nosso convite, não é um convite, é quase que um, uma intimação. Uma intimação para vir aqui conhecer, porque a Fino Trato é uma loja muito bacana que trabalha com marcas maravilhosas e principalmente preços muito bons. Essa não é a proposta. A Fino Trato fica aqui na Dom Pedro II, número 1534, é isso? Só apertar então, na campainha. A gente desce aqui a Plínio Brasil Milano, dobra à direita.
entra na... é quase em frente ao Visualité, aperta na campainha que tem estacionamento, a gente compra aqui com toda a segurança e acha muita coisa bacana. E tem toda a grade, não é? Temos, ainda temos. É isso aí, obrigada e até semana que vem. Obrigada, nós.